Pessoal, no vídeo de ontem, então, vocês viram aí a S550, tá? E hoje a gente vai fazer a reprogramação na S660, tá? Diferença das máquinas, pessoal. S660, motor 9 litros, né? Diferente do 6.8 que tem na S550. E já, né, uma máquina de porte maior para colheita, trabalhando aí com plataformas de 30 a 35 pés, tá? Rotor axial maior, peneiras maiores, tá? Rodado maior, alimentação dela tem regulagem de alimentação, tá? Então você pode organizar essa alimentação mais rápido, mais devagar. Ela já tem espalhador elétrico de palha também, tá? Então eu vou estar mostrando aqui para vocês aqui algumas diferenças da série 5 para a série 6. Pessoal, tá bem escuro aqui dentro do barracão, tá? Espero que vocês tenham um pouco de paciência, porque às vezes pode ficar um pouco ruim o vídeo, tá? Mas ó, vamos começar de trás para frente. Essa máquina tem espalhador elétrico de palha, diferente já das S. Pessoal, liguei o flash aqui para ficar melhor um pouquinho. Então assim, ó, ele tem espalhador, né, hidráulico já de palha, né? Então, né, desculpa que eu tinha falado que era elétrico, mas é hidráulico, tá? Então você consegue regular a velocidade desse espalhador também por dentro da cabine, tá? Para ele espalhar melhor a palha. No caso da nossa lá, da 540 ou da 550, ele tem o picador de palha e a própria ventilação joga ali pelo duto, né? E o restante sai pelo picador aqui, né? Esse ele pica e tem um espalhador. Então você consegue deixar a palhada um pouco mais uniforme aí na sua lavoura. Pessoal, outra diferença da 660 para a série 5, né? Da 660, 670, né, 690, é a capacidade de tanque, tá? E a 660 tem 950 litros de capacidade de tanque, enquanto que a 540 e a 550, 757, tá bom? Pessoal, ó, ela tem aquele painelzinho também lá, né, que a gente pode acessar as luzes, né, para levantar picador ali, né, abertura de peneira, a mangueira de ar, né, para limpeza da máquina. Num geral, por fora, pessoal, a máquina é quase que idêntica, né, mudando o tamanho do rodado, que esse aqui é 42 e aquela lá é 38, tá? Pessoal, outra diferença também que vai ter, né, que a capacidade de tanque graneleiro dessa máquina já pula, né, acima da 550, ela pula mais 2 mil litros, tá? Então ela é para 10.600 litros de capacidade de graneleiro. Na parte aqui, ó, da frente, vocês podem ver que ela tem a mesma, parecido, né, com a S550, que é a polia regulável, né, de alimentação. Então você consegue regular aí a velocidade da esteira alimentadora. Multicopper também, tá, pessoal? Facilita aí o engate com a plataforma, tá? Diferente da nossa lá, que não tinha, né? E é uma peça cara, que eu falei no outro vídeo. Hoje, se você for colocar essa peça original na concessionária, ela está em torno de R$ 20 mil o kit. Pessoal, essa 660, ela está equipada com um gabine premium, tá? Então ela tem retrovisor elétrico, desembaçador, rádio original John Deere, tá? Tem essa cortininha aqui na frente, ó, que a gabine premium tem. Outra coisa, ela tem uma segunda regulagem na coluna também, apoio de pé, né? Ali, ó, isso aqui é só a gabine premium que tem. Tem geladeira, né, frigobar debaixo do banco, tá? Tem um acabamento na porta ali também, que é porta revista, né, porta manual, qualquer coisa que você queira utilizar, tá? E essa daqui, como eu falei lá atrás, ela tem espalhador de palha, né, pessoal? Então aqui, ó, aqui você tem a regulagem, né, do espalhador, velocidade, tudo, tá? E ó, vocês podem ver aqui também, ó, que a nossa não tem. Ela tem regulagem de som aqui, ó, já direto no console, né, para você estar regulando o rádio.
Aqui a gente vai ter as mesmas funções, né? Plataforma industrial, tá? Regulagem de hidraflex, mulinete, né? Aceleração de serviço, intermediária e lenta, tá? Pessoal, num geral, também muito parecida. Então, quem opera a S540, ele opera até 690, tá? Vai mudar a capacidade só, a potência, tá? Mas os comandos estão no mesmo lugar, né? Então, você pode ver que o manche é o mesmo lá, o monitor é o mesmo. Tá? A parte de volante, mesma coisa. Até o câmbio dessa, que a 660 tem opção do câmbio automático, mas essa não tem. Então o câmbio é o mesmo também da S540, tá? As funções dos botões ali, ó, no console também, mesma coisa, tá? Então assim, o cara que opera 540, ele opera até 690. Aí hoje, pessoal, tem a série 7, tá? A série 7 também você vai conseguir operar ela, mas ela tem uma diferença que ela é mais tecnológica, mais inteligente, né? Ela faz a classificação de grãos por si só. Pessoal, tô suando um pouco aqui que o barracão tá muito quente, abafado, ele todo fechado, né? E só tá a porta aberta lá, ó. Então não tá circulando vento aqui, o negócio tá pegando fogo. A camisa já tá molhada já. Pessoal, essa máquina DigiPower vai fazer a reprogramação dela, como eles fizeram, né? É do mesmo proprietário, para vocês verem aí a credibilidade que a DigiPower tem, né? O pessoal acredita no serviço dele, como eu acredito, né? E como eles também acreditam no nosso canal, né? Manual do Operador, que vocês tanto conhecem aí. Pessoal, a DigiPower apoia a gente, né? Então isso aí é muito bacana e mostrar para vocês aí a confiança que o produtor rural tem nela, tá? De pegar duas máquinas, né? Desse porte. Hoje uma 550 na casa de 1 milhão e 200 mil, tá? E essa daqui 660 deve estar beirando aí 1 milhão e 800, 1 e 900, tá? Então só aqui de maquinário tem quase 3 milhões de reais, tá, pessoal? Então assim, vocês veem aí a credibilidade que a DigiPower tem para vir e mexer nesse tipo de equipamento, né? Com a segurança aí, né, que eles oferecem para vocês. Pessoal, essa máquina aqui, ela tem original 325 cavalos, tá? Ela vai ficar depois de reprogramada mais ou menos como a 670, né? Com 670 e a 680, se eu não me engano, ela é 375, tá bom? Então ela vai ficar com uma potência extra muito boa, vai desenvolver o serviço melhor, né? Porque ela tem uma parte industrial maior, né? Parte de rotor axial, parte de peneiramento, tá? Ventilação. Então, assim, depois de reprogramada, se eles quisessem trocar a plataforma dessa máquina aqui, que é de 30 pés para 35, poderia trocar tranquilamente, porque a marca indica que ela pode ir até 35 original, tá? Com 325 cavalos. Mas eu acho que ela dá uma engasgada, tá? Mas depois de reprogramada, pode colocar 35 tranquilo, que ela vai tocar aí numa velocidade boa aí, de média de 7 km por hora, tá? De 6 a 7 km por hora. Pessoal, o Leandro já está identificando o módulo ali de novo, tá? E vai começar a gravação. Ó. Operação em curso. E esse barulho que você escutou aí não é a máquina funcionando, não. É a barriga do Leandro. Está Fome. com fome aqui, Tá na rapaz. hora do almoço. E é 11h30 já, o relógio avisou. Preparação de programação em curso. É bom que a maquininha dá até curso pra máquina, né? É em curso. Pessoal, começou então aqui a programação, tá? Vai demorar ali, ó, previsão de 1 minuto e 50 segundos. Ela varia um pouco ali, mas é a média de 2 minutos aí, tá? Então vai fazer a programação como fez da S550 no vídeo passado e passando ela aí com 20% a mais de potência e torque, né? E provavelmente também de economia de combustível aí que vai ter. O rendimento vai melhorar muito. Pessoal, rapidinho, ó, já tá pronto, já tá reprogramada, tá? Agora o Leandro vai fazer os procedimentos aí. Vai dar os oks finais. É muito simples, tá, pessoal? Não tem muito o que mostrar para vocês de uma reprogramação, a não ser isso que vocês estão vendo, tá? Não tem nada que eu esteja escondendo de vocês. Conecta o aparelho, lê a central, pega o programa que tá ali original, manda lá para matriz.
Eles mandam de volta o mapa refeito, ele coloca ali, conecta lá de novo, tá? E introduz o mapa, tá bom? Aí a máquina vai dando os passos ali, né? O computadorzinho, para que seja feita a ligação da ignição, desligar a ignição e tal, né? E já está reprogramado, ó, tá pronto. Agora é só dar partida na máquina e automaticamente aí, né? Depois desse serviço, ela já vai estar com mais potência que a Digipower colocou. Pessoal, então tá feita aí a reprogramação da 660, tá? Na verdade das duas, né? Eu fiz os dois vídeos hoje, mas vocês vão ver aí, né, em dois dias. Pessoal, ficou muito bom, tá? Muito bom mesmo, ó. Pode ver a máquina. Olha o barulhão da bicha ali. Vou sair aqui pra fora aqui que o Leão tá acelerando a máquina. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.